máscara, porque não tem absolutamente ninguém do meu lado, eu estou no telefone. Mas começando mais um vídeo top aqui no canal. Os melhores brasileiros estão aqui, então já deixa aquele like, se inscreve pra gente chegar a 200 mil. Siga aqui nesse Instagram, @dambrasil, a gente já perdeu um carro enquanto tá falando, então vamos parar de enrolar, bora curtir o vídeo, rapaziada, e segura essa intro pesada. Sabe, essa S3, que é de um brother aço, inclusive a mina dele tava lá também, pilota muito. Eu fiz a merda de andar nela sem cinto. Editor, coloca pra mostrar o que aconteceu. Caralho, mano! Desistou! Nossa, mancha! Pilota muito, foi sorte, porque mano, ele saiu de lado, foi pra guia, voltou, tranquilão na mão e foi reto. Na minha opinião, ele pilota bem. Eita porra! Eu acho que ele tá me sentindo errado, tô entendendo. Sensacional, sensacional, olha lá. Vamos ver a parede em cima. Olha a piteira. Quase, velho. É louco. Repita. Quase. Quase.
Evento de carro? O que, que ele tá fazendo aqui? Porra! Porra! Ó. E aí, garoto? Dá pra encostar ali? É, dá ou não dá? Se não tiver Polícia Federal Rodoviária, sim. Pega e sai. Ei, vai barrar! Depois eu falo que você tá no carro. Fica tranquilo, mano. Se der merda, eu não tenho polo. O problema é seu. Dedo de dedo. A intimidade é uma merda. Deus tá vendo, viu? Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi. Rapaziada, só parar com uma propaganda rápida. Além da RS que tá com a gente aqui no canal, se você bateu o carro, precisa de alguma peça de reposição, vai no site azacessorios.com.br. É o melhor preço que tem. Cara, tem muita peça. São 45 mil itens. Vai lá no site azacessorios.com.br. É bom pra caralho. Mais um comenta lá embaixo. Qual vocês preferem? Old school ou new school? Pega mesmo, normal. Verdade, ele tira foto com as pessoas, ele é famoso! Cadê, velho?
porque esse maluco pilota muito, velho. Tá aqui, ó. Instagram dele tá aparecendo o Red Bull. Na moral, foi o Tom Ninja. Tinha que ser o Mini Cooper pra atrapalhar, né? Mas, mano, o Honda saiu bonito ali, hein? Ô, viado. Normalmente o Brandão passa acelerando pra caralho. Mas como acho que ele vai rifar esse carro, ou sortear, sei lá, as coisas dele, melhor passar devagarzinho e evitar dar merda, né? Fez bem. O japonês da Federal aí, ó. É assim que um ex-rondeiro compra um Porsche e dirige. Ele tinha um Honda, comprou a Porsche e dirige assim, é normal. Tá enraizado. Daí ceboso. No meio, olha lá, atrapalhando, olha se gasta 7 litros de gasolina em 100 metros. Não sabia. Rodrigo!
Ale. Estamos aqui na do Serra Azul, comemorando hoje não só o Monte de Carro, mas também nasceu, porra! Rapaziada, eu tenho minha sobrinha Eduarda Miyuki, agora eu tenho uma segunda sobrinha, Mariana Sayuri. Seja muito bem-vinda! Acabou de nascer, tô muito feliz, mano. Parabéns, Pega nele, foi? Ah, tem que ser, né? Eita porra, duas escadas. Ó, é biturbo. Aí, ó, duas escadas é biturbo, não é não? Ó. Já vai? Calma aí. Calma aí.